O curso de administração é um curso relativamente novo na UFG, ele é de 2009. Ele é um curso de 4 anos, né? Tem 8 semestres. Basicamente, tem uma espinha dorsal, que são as disciplinas de gestão. Dentro da disciplina de gestão, nós temos gestão pública, estratégia, finanças, gestão de pessoas, logística e produção, materiais. E existem algumas disciplinas que são disciplinas de interdisciplinaridade, né, que é o básico de todo curso, em que entra filosofia, sociologia, psicologia, economia, contabilidade. Assim como o curso de administração, ciências contábeis também é um curso novo na universidade, né? Tem a primeira turma formada em 2009 como administração, mas eles foram criados em 2006. O curso, a carga horária total dele é de 3 mil horas. Essas 3 mil horas são divididas entre disciplinas, atividades complementares, estágio, pesquisa que se dá pela disciplina de monografia, que o aluno, para concluir o curso, ele tem que apresentar um trabalho de conclusão de cursos. E ele tem uma cadeira de núcleo específico, né, que são disciplinas de contabilidade financeira, gerencial, contabilidade aplicada ao agronegócio, porque a gente está num estado que a economia predominante é o agronegócio, e a disciplina de núcleo comum, que seria também nessa área de interdisciplinaridade que todos os cursos de graduação da UFG eles têm, né? E aí é onde que a gente tem uma relação maior com o curso de administração, né? Com introdução à administração, disciplinas de planejamento, orçamento. E a outra parte que tem uma integração maior com o curso de administração, economia e outras áreas de conhecimento é nas disciplinas optativas, né? Que o aluno de ciências contábeis, ele pode, dentro da carga horária desse núcleo, ele pode cursar qualquer uma disciplina na administração, na economia ou em outra unidade acadêmica, desde que ele obedeça os pré-requisitos que essa disciplina tem. Olá, meu nome é Raila. Eu gostaria de saber a partir de quando que eu posso começar a fazer o estágio do curso de administração. No curso de administração, como se eu não me engano, como em toda a UFG, é a partir do terceiro semestre. Tá? Não pode antes, porque provavelmente ele não tenha tanto conhecimento, né, adquirido e possivelmente até o desenvolvimento das competências dele durante os primeiros semestres, né? Então, a partir do terceiro semestre, ele já tem um conhecimento, já tem uma bagagem que ele já possa começar a desenvolver os estágios remunerados ou não remunerados. Olá, meu nome é Aline. Eu gostaria de saber se na UFG existem laboratórios ou empresas júnior no curso de contábeis? O curso de Ciências Contábeis, desde 2006, começou a empresa júnior, é uma empresa dos alunos, né? Ela é formada, ela tem um estatuto, todo aluno ele é membro nato dessa empresa júnior, mas só em 2011, que ela teve assim, a forma jurídica, né? Que fez o registro no cartório e tem o CNPJ. Atualmente tem um grupo, né? Ela chama Federal Prime, contabilidade, consultoria, e esses alunos, eles hoje é a empresa formal, tem CNPJ, conta corrente em banco e tudo, e eles promovem eventos, dão consultoria, já abriram algumas empresas. Quanto aos laboratórios, hoje dentro da nossa matriz curricular existem 3 disciplinas, estágio, prática e estágio supervisionado 1, 2 e 3. 1 e 2 atualmente é feito em laboratório de informática dentro da UFG. Então, a gente fez uma parceria com a empresa de software de contabilidade. Esse software foi instalado nesse laboratório e os professores simulam atividades de uma empresa normal, folha de pagamento, apuração de impostos, aí a contabilidade em si da empresa, né? Os registros, fazer o balanço, os demonstrativos contábeis obrigatórios. E no estágio 3, os alunos, através da coordenação de estágio, tem um convênio com as empresas da universidade, com empresas privadas ou mesmo no escritório, e ele vai desenvolver determinadas atividades dentro da empresa. Se
formar administrador, economista ou contador com bons diferenciais, é preciso ir muito além. Romper fronteiras, correr atrás do conhecimento, viajar. Eu fui para São Paulo de ônibus, 15 horas de viagem. Eu fiquei lá 5 dias, saí daqui na quarta-feira, cheguei na outra quarta-feira. Foi esse ano? Foi isso, esse ano, finalzinho de janeiro, começo de fevereiro. Fui para um evento de empresa juniores em São Paulo. Por isso, Marcos Felipe é só sorrisos. Quando revê as fotos do evento, o acadêmico do curso de Ciências Contábeis da UFG reafirma a importância do programa de passagens oferecido aos estudantes pela PROCON, Pró-Reitoria de Assuntos da Comunidade Universitária. Esse programa de passagem eu acho que é importante pelo fato de a universidade te proporciona, você ter uma capacitação melhor, influencia o fomento. Além disso, eleva o nome da universidade para outros lugares do país. O benefício surgiu em 2006 através do Programa Nacional de Assistência Estudantil. Para ser contemplado, o aluno deve fazer a solicitação no site da PROCON com antecedência mínima de 15 dias. Cada estudante tem direito a 2 viagens ao ano, com passagens de ida e volta. Existem o critério colocado pelo PNAES, ele está basicamente sobre a questão da renda, né? Agora, nós aqui estabelecemos outros critérios, porque como o recurso é finito, a gente precisa de dosar, né? De ter algo que seja um parâmetro, que seja aquele medidor, que seja o norteador das nossas ações. Segundo o pró-reitor adjunto Joaquim Leite, no ano passado a procura ficou bem abaixo do esperado. Nós tínhamos uma capacidade de atendermos 528 estudantes, aí dobrado isso com passagem e de volta, né, daria muito mais de 1.000. E, no entanto, nós só atendemos 250. Não tivemos que frear. Portanto, acadêmicos da UFG, fiquem atentos. Faça como o Marcos Felipe, que já está programando uma próxima viagem. Esse ano eu tenho a esperança de ir em agosto para Vitória. Eu tenho um encontro nacional de empresas juniores lá. Reúne cerca de 1.800 empresários juniores do país todo e provavelmente deve solicitar a passagem novamente esse ano ainda. O Faz O Quê de hoje chega ao fim, mas na próxima semana você vai conhecer os cursos de Engenharia Química, Química e Farmácia da UFG. Até lá!